Oi, aqui é a Bruna do Plant e hoje nós vamos usar um dos meus ingredientes preferidos, a aveia, é claro, para fazer uma massa de pizza que é super simples. É realmente muito fácil de preparar. Ela leva ingredientes simples e baratos e que provavelmente tu já tem aí na tua casa. Essa é uma ótima opção para quando bate vontade de pizza e tu quer resolver tudo em poucos minutos. É também uma versão mais nutritiva, já que a base é de aveia e todos os benefícios dela permanecem aqui. E eu sei que eu sou suspeita para falar, mas fica muito gostoso. Lembrando que a aveia é naturalmente sem glúten, mas pode sofrer contaminação em alguma etapa do processo até chegar aí na tua casa. Então, caso seja necessário para ti, cuida para comprar uma aveia com certificação sem glúten. Além disso, essa também é uma massa vegana, ou seja, sem ovo e sem leite, como tudo aqui nesse canal. Antes de começar a receita em si, se tu ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita e já ativa as notificações para não perder nenhum vídeo novo. Bora para a receita. Como já foi dito, a base dessa massa é a aveia e aqui no caso a gente usa farinha de aveia que tu pode fazer em casa. É só bater a aveia em flocos no liquidificador ou no processador de alimentos até que eles quebrem bem. Para se certificar de que ela ficou bem fininha, recomendo passar em uma peneira antes de usar nas receitas. Para a massa em si, vamos adicionar farinha de aveia fina em uma vasilha grande, junto com polvilho doce, farinha de linhaça, fermento em pó e sal. Misturamos bem para desfazer as bolinhas que normalmente ficam nesses ingredientes secos. Eu gosto de usar um batedor para isso. Em seguida, adicionamos água morna e azeite de oliva ou outro óleo vegetal. Misturamos novamente e eu gosto de usar uma espátula nesse ponto para raspar bem as laterais da vasilha e garantir que tudo está bem misturadinho. Cobrimos a vasilha com um pano e deixamos descansar por 5 minutinhos para dar tempo da aveia hidratar. O fermento já começa a agir quando entra em contato com algum líquido, como vocês devem saber, então normalmente é bem interessante que a gente já leve o preparo para o forno depois de adicionar ele na receita. Por isso, caso tu prefira, tu pode deixar para adicionar o fermento nessa mistura depois do tempo de descanso. Só que eu, particularmente, não noto nenhuma diferença porque a gente não deixa muito tempo descansando. Passados esses 5 minutos, mexemos a massa novamente com a espátula e tu vai ver que ela já está mais firme. Fazemos uma bola para juntar bem e pegamos com as mãos para modelar melhor. Tu pode ver que ela fica bem fácil de mexer. Se tu tiver uma assadeira própria para pizza, melhor ainda, mas como eu não tenho, eu uso uma assadeira normal, grande, com as laterais baixas. Colocamos a massa na assadeira untada, eu gosto de usar papel antiaderente, e apertamos com os dedos mesmo para abrir. E aí, tu pode deixar ela mais grossinha ou mais fininha, como preferir. Eu gosto um pouquinho mais grossa. Levamos para assar, assim mesmo, em forno pré-aquecido a 200 graus por 15 minutos. Tu pode usar esse tempo para preparar os acompanhamentos que tu mais gostar. Passados os 15 minutos, retiramos do forno e recheamos. Hoje eu estou usando uma camada de molho de tomate, outra camada de vegetais previamente refogados. Usei cebola roxa, pimentão vermelho, milho e couve. E também um queijinho de castanhas que eu ensinei aqui no canal em um vídeo com quatro alternativas veganas para usar no lugar do queijo tradicional. Tem link aqui na descrição. Para finalizar, orégano, porque é claro que eu amo ele em pizzas. Em vez de levar para o forno novamente, por mais 10 a 15 minutinhos, até chegar no ponto que tu mais gostar. E é isso, nossa pizza tá prontinha! Antes de comer, espera de 5 a 10 minutos para dar tempo de finalizar o cozimento da massa. Confie em mim que a textura dela fica muito melhor desse jeito. E aí é só servir. Para esse tamanho de receita, eu gosto de cortar em 6 pedaços e, para referência, normalmente como 3 deles. A aveia já me sacia nessa quantidade, mas é claro que tu pode dobrar ou triplicar a receita ou então cortar pela metade. É bem simples de ajustar. Ela fica uma delícia! Eu amo, é uma das minhas coisas preferidas e tô feliz de finalmente compartilhar aqui contigo. Não deixe de experimentar, vale muito a pena e como tu viu aqui no vídeo, é realmente muito simples de preparar, né? Basta separar alguns minutinhos para fazer.
E é claro que tu pode rechear com os acompanhamentos que tu mais gostar. Dá pra variar bastante os sabores na hora de servir. Inclusive, me conta aqui nos comentários qual é o teu sabor preferido de pizza que eu vou adorar saber. É sempre ótimo ter novas ideias de combinações pra gente fazer em casa, né? Sobras dessa pizza podem ser armazenadas em um pote fechado na geladeira por até 3 dias. Eu nunca tentei congelar essa massa porque eu acho ela bem simples e rápida de preparar e porque normalmente eu já tenho bastante coisa no meu freezer. Mas a minha recomendação, caso tu queira congelar, é congelar a massa já pré-assada, aqueles 15 minutinhos iniciais de forno, e daí descongelar na geladeira antes de assar novamente com os toppings. Caso eu faça algum teste disso, vou atualizar a publicação lá no meu site, oplanche.com. Inclusive, tá tudo escrito em detalhes por lá, tem link direto para essa receita aqui na descrição do vídeo. Mas por hoje é isso. Eu espero que tu tenha gostado dessa opção diferente de massa de pizza e de mais uma receita com aveia nesse canal. Se tu gostou desse vídeo, deixa um like aqui e compartilha também com quem mais tu acha que possa se interessar por essa receita. E claro, me conta aqui nos comentários o que tu achou dela, que eu vou amar saber. Muito obrigada por assistir e até o próximo vídeo!